Bem-vindo ao Fazenda Parque Hotel, eleito o melhor hotel fazenda do Brasil, com 2 milhões de metros quadrados de vegetação nativa no Vale Europeu de Santa Catarina. Estar hospedado aqui é ter o prazer de andar descalço na grama, ouvir os pássaros, respirar ar puro, deliciar-se com a comida caseira, enfim, passar momentos agradáveis, valorizando o que só o contato com a natureza pode proporcionar. O dia que começa e você já acorda com o cheirinho gostoso do café da manhã, recheado de delícias para toda a família. O Fazenda tem roteiros para todos os gostos. Sempre tem quem gosta mais de atividades ligadas à natureza, ou que prefere praticar esportes, ou até que não dispensa diversão. Escolha os roteiros que você mais gosta e aproveite tudo que este paraíso tem à sua disposição. Nada como estar em contato com a natureza para recarregar as energias. Você pode escolher fazer uma cavalgada pelas trilhas do Fazenda, ou quem sabe, fazer um charmoso passeio de charrete. Você também pode conhecer alguns animais da fazenda no estábulo, ou na ilha de uma das lagoas, onde você também pode andar de pedalinho. Para quem gosta de uma boa pescaria, a Lagoa do Fazenda é um convite à parte para contemplar a natureza. Mas para quem prefere ver a natureza de outros ângulos, pode se aventurar em trilhas suspensas e praticar o arborismo. Você quer mesmo é diversão? O Fazenda tem piscinas adulto e infantil, com recreadores para comandar a alegria e as brincadeiras, e um complexo de piscinas térmicas. Mas se você quer mais emoção, é só escorregar no tobogã aquático ou se aventurar na tirolesa. Antes do almoço, petiscos irresistíveis são oferecidos à beira da piscina, na companhia de uma gelada e doce caipirinha, ou de um chopp artesanal. Ao meio-dia, o buffet do restaurante já está repleto de saladas, pratos quentes, carnes e sobremesas esperando por você. Dá só uma olhada. No Fazenda, o conforto está em cada detalhe. Os apartamentos são equipados para oferecer extremo conforto e bem-estar a hóspedes exigentes como você. A decoração provençal dos apartamentos é um encanto à parte. Da roupa de cama à decoração, cada detalhe do hotel é carinhosamente selecionado para proporcionar aconchego e hospitalidade. E falando em aconchego, você também pode relaxar no espaço que o Fazenda reservou para massagens relaxantes, com profissionais especializados. Experimente! E não esqueça que no meio da tarde o Fazenda prepara um café colonial delicioso a perder de vista, cheio de verdadeiras tentações. A infraestrutura de atividades esportivas do Fazenda é bem diversificada. Para quem não dispensa bater uma bolinha, é só reunir os amigos no campo de futebol de areia ou de campo e marcar o gol. Mas se você prefere tênis ou vôlei de praia, o Fazenda oferece quadras específicas para cada modalidade. Há também um salão de jogos com diversas mesas de sinuca. Uma cancha de bocha para os que gostam de esportes mais concentrados e uma academia para manter o corpo em forma. Para os que gostam de conhecer o Hotel Fazenda de uma maneira mais interativa, é só escolher uma bicicleta e os caminhos que quiser pedalar. Se a infância é a melhor fase da vida, aqui no Fazenda fica tudo ainda mais divertido. Além de todas as atividades esportivas e ligadas à natureza que você já viu,
Todos os dias há uma programação específica para crianças de várias idades, acompanhada pela segurança dos recreadores. O Fazenda também tem um super playground com diversos brinquedos, além de uma sala para as crianças que gostam de videokê. Para a realização de eventos corporativos, o Fazenda dispõe de uma moderna infraestrutura, com auditório totalmente equipado para até 300 pessoas. Tudo isso sem deixar de estar conectado com o mundo através da internet wireless. E quando a noite chega, é hora do esperado jantar, que é preparado para os mais exigentes paladares. Impossível falar de tudo isso e não abrir o apetite. Para embalar o jantar de todas as noites, tem apresentações de música ao vivo, com um repertório para todos os gostos. Quer saber como chegar aqui no Fazenda? O acesso é simples e bem sinalizado. Basta chegar no charmoso e verdejante Vale Europeu de Santa Catarina, entre as cidades de Gaspar e Brusque. Chegar é fácil, difícil é ir embora. Venha respirar ar puro, descansar cercado de tranquilidade, deliciar-se com a fartura da fazenda, experimentar pratos com aquele tempero caseiro e divertir-se a valer. Tudo isso aqui. Fazenda Parque Hotel.